Eu jamais vi um amor tão grande assim. Eu jamais vi um amor tão grande assim como o de Jesus. Eu vivia num abismo de pecado, com o coração partido em mil pedaços. Já não tinha mais razão para Eita, Jesus maravilhoso. Bom dia, povo de Deus. No ar, mais uma oração forte da manhã. Bom dia, Pai do Senhor Jesus, pastora Jossanete. Bom dia, pastor. Bom dia, povo de Deus, família Pão da Vida. Um dia abençoado na presença desse Deus, buscando a força que vem do alto, que é o nosso Redentor, Jesus o Nazareno. Bom dia, bom dia, bom dia, pastor. Bom dia, povo de Deus. Esse hino aí é o hino da Maglês Cristina, né? Necessário é nascer de novo. Essa palavra aí está no capítulo 3 do Evangelho de João, quando Nicodemos foi encontrar Jesus e Jesus disse para ele: necessário é nascer de novo. Ele era um homem muito religioso, né? Se considerava um bom entendedor da Bíblia, príncipe dos fariseus, os observadores da lei. E ele não entendeu, ele falou: como é que pode? Eu voltarei ao ventre da minha mãe? Jesus disse: não, é nascer da água e do Espírito. Eita, é se deixar lavar, se deixar limpar, é entender que precisa ser purificado. Amados, quero pedir a vocês para se inscrever aqui no canal, para compartilhar esta mensagem, esta oração, com o maior número de pessoas. Faça o ídolo de Jesus. Necessário é morrer para viver. Vamos trazer a palavra de Deus. A gente vai falar que a verdadeira força que nós temos, ela vem de Deus. Não é nossa força. É verdade. Sabe por que não é nossa força? Porque uma gripe, um resfriado, já era força. Nós estamos sempre cansados, sempre em busca de mais força. O ser humano a cada dia, ele sente que o cansaço do dia a dia, do trabalho, da fadiga, é muito forte. Por isso que nós temos que nos fortalecer em Cristo Jesus, no Espírito Santo de Deus, para enfrentar as lutas que a vida vai nos trazer. E o nosso fortalecimento, esse fortalecimento vem com a nossa fé, com o crédito que nós damos e acreditamos que Deus é a nossa força. É verdade? A força do Senhor é a nossa força. A palavra de Deus diz que aquele que se abriga no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Aleluia. Você sabe o que é? Essa palavra diz: a sombra do Onipotente, está dizendo que você vai ficar aqui do lado de Deus, descansando. Aleluia. A sombra do Onipotente. Onipotente quer dizer aquele que tem todo o poder. Todo poder. Então você vai estar debaixo da graça, debaixo do poder desse Deus grandioso. Paulo, escrevendo aos Filipenses, inspirado pelo Espírito Santo, no capítulo 4, versículo 13, olha o que foi que ele disse: tudo posso naquele que me fortalece. Eu tudo posso. Aleluia. Naquele que me fortalece. Ele estava dizendo: eu me fortaleço em Cristo, em Jesus. Ele é que me fortalece. E a palavra de Deus, ela tem incentivado o povo de Deus a ser forte, a ser observador das coisas, prestar atenção nas coisas. Porque quando somos atingidos por qualquer situação, é hora de orar mais. É verdade. Não é hora de parar. Algumas pessoas, quando são atingidas, param de orar, esfriam. Pronto, é tudo que o inimigo quer. Ao sermos atingidos, precisamos orar mais. Veja 1 Coríntios 16, 13. Estejam vigilantes, mantenham-se firmes na fé,
Sejam homens de coragem, sejam fortes. Aleluia. Tá vendo a palavra de mantenha-se vigilante? Esse mantenha-se vigilante é Deus dizendo: abra os olhos. Firme na fé. Para você ver que tem hora que Aleluia. Você vai ver a ação do inimigo e você precisa ficar firme na fé, ter coragem, ser forte para vencer. Aleluia. Deuteronômio capítulo 31, versículo 6. Sejam fortes e corajosos, não tenham medo, não fique apavorado por coisas dela, pois o Senhor, o seu Deus, vai com vocês, nunca o deixará, nunca o abandonará. Aleluia. Que palavra maravilhosa, que palavra abençoada. Verdade. Deus vai estar com a gente. Sempre. Em qualquer situação. Eu sei que essa mensagem vai chegar a corações que estão enfrentando dificuldades. Ah, vai. Alguns corações que estão só Jesus na causa, né? Senhor, chega aqui. Mas olha o que é que diz Deuteronômio 20, versículo 4. Pois o Senhor, o seu Deus, os acompanhará e lutará por vocês contra os seus inimigos para dar a vitória a vocês. Não só lutará, mas dará a vitória. Porque você pode lutar e perder. Só que quem luta com Deus, quem está na batalha e Deus está junto, não vai perder. Aleluia. Não tem como perder. Então a vitória é certa, a vitória é garantida. E Deus fala muito: não temas. Olha o que fala Isaías 41:10. Por isso não tema, pois estou com você. Não tenha medo, pois sou o seu Deus. Eu o fortalecerei e o ajudarei e o segurarei com a minha mão direita vitoriosa. A mão direita, o poder de Deus está na minha mão, nunca perdeu. Glória. Nunca a Deus. Vai perder. A vitória que você está buscando está aqui na minha mão. Louvado. Não é verdade? Eu queria falar aqui sobre um momento na vida do apóstolo Paulo. O apóstolo Paulo estava se queixando a Deus que ele estava enfrentando uma dificuldade que os estudiosos não conseguiram explicar bem o que era. O que, que era isso? Era um espinho na carne. Era uma situação que alguns dizem que era doença, outros dizem que era uma tentação por causa de mulher. Existem muitas explicações. A verdade é que ninguém sabe. Mas a verdade é o que está escrito, que ele pediu a Deus 3 vezes para Deus libertar ele daquilo. Aleluia. Mas Deus deixou, sabe por quê? Porque ele mesmo vai dizer para que eu não me ensoberbecesse. Então, às vezes, o agir de Deus é para nos tirar a soberba. Verdade. Para nos tirar o orgulho. Veja aqui. É um tratamento de Jeová. É. Veja aqui o que o apóstolo Paulo fala em 2 Coríntios 12, versículos 9 e 10. Mas ele me disse: minha graça é suficiente a você, pois o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Portanto, eu me gloriarei ainda mais alegremente em minhas fraquezas, para que o poder de Cristo repouse em mim. Por isso, Aleluia. Por amor de Cristo, regozijei-me nas fraquezas, nos insultos, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, pois quando sou fraco é que sou forte. Aleluia. Jesus disse, Paulo, a tua graça me basta. A minha graça te basta. Meu poder se aperfeiçoa na sua fraqueza. Então ele entendeu que naquele momento que ele estava passando por aquela luta, ele teria o poder de Deus Aleluia. Manifestado na vida dele. Aí ele vai dizer: então eu me gloriarei nas minhas fraquezas, nas minhas angústias, nas minhas decepções, nas minhas Aleluia. Lutas. Porque eu sei que quando sou fraco é que sou forte. Glórias Olha que Deus. Palavra mais tremenda. Louvado seja o teu A palavra nome. De Deus vai dizer, irmãos, que quem espera em Deus nunca, jamais Verdade. Será decepcionado. Aleluia. Por quê? Porque Deus tem o poder para tirar você da situação que você se encontra. Eu não sei qual é a sua situação, mas Deus sabe. Aleluia. E você sabe que Deus restitui a sua vida. Glória a sua Deus. Alegria. Isaías 40, 31. Mas aquele que espera no Senhor, renovam as suas forças, voam alto como a águia, correm e não ficam exaustos, andam e não se cansam. Glória a Deus. A palavra está dizendo que quem espera em Deus renova as forças. É verdade. Meu Deus, que palavra, hein? A palavra do Senhor fala muito sobre isso, porque nós enfrentamos muitas lutas na vida. Aleluia. Nós vamos trazer agora a nossa oração.
E nessa oração nós vamos pedir força a Deus. É verdade. Vamos pedir ao Senhor que chegue com providência. Porque existem tantas lutas, irmãos, tantas batalhas pesadas, né? Mas o Senhor é o Deus que tudo pode. Ele é o Deus que pode, Ele é o Deus que cura, Ele é o Deus que faz. Verdade. Perfeita todas as coisas. E nessa oração nós vamos buscar a Deus, dizendo para Deus, glória a Deus, o quanto nós o amamos e o quanto nós precisamos dEle. Ore comigo, igreja. Ore com a pastora Jocenete. Louvado seja o teu nome. Senhor, a tua força, o teu poder, a tua soberania, Deus, a tua mão forte estendida sobre nossas vidas é o que nos garante vitória, Pai. E é isso, Deus, que nós queremos agradecer. Agradecer porque a tua bondade tem estado do nosso lado. A tua misericórdia tem estado do nosso lado. Deus, nós sabemos que sem a tua presença nós não somos absolutamente nada. Por isso que nós queremos pedir em nome de Jesus Cristo. Em teu nome, Senhor. Fortalece o teu povo, Deus. Olha para nós com um olhar de misericórdia. Veja as necessidades de cada irmão. De cada irmã, Pai, que está aqui. Sofrendo, chorando, clamando, pedindo, implorando. Pela tua provisão, pela tua providência. Pelo teu amor, pelos teus cuidados. Ô, Paizinho querido, Deus amado, fala aos nossos corações, ilumina nossos passos e caminhos, seja a luz de nossas vidas. Tu és o Deus que tudo pode, Tu és o Deus que em todas as ocasiões da vida o Senhor tem seu plano perfeito para socorrer o teu povo, Pai. Abre as portas, abençoa, Pai, a vida financeira, abrindo as portas de emprego para o teu povo, dando a teu povo a garantia, Senhor, meu Pai, faz assim, que nós estamos protegidos, guardados pela tua mão poderosa. Porque, Pai querido, Deus amado, é isso que nós precisamos, da tua mão poderosa estendida sobre nossas vidas, para glorificarmos e exaltarmos o teu santo e maravilhoso nome. Aleluia. Cura todas as enfermidades. Meu Pai. Dá a teu povo a vitória em todas as horas. Abençoa, Deus, nossos dizimistas, nossos ofertantes, teus filhos e filhas que têm votos e propósitos com a casa do Pai, todos que amam esta obra, todos que pedem oportunidade para ajudá-la. Eu peço em nome de Jesus que sejam abençoados e cheios da tua glória. Recompensa-o, Deus, com o milagre da multiplicação, para a glória do nome de Jesus. Amém. Amém, papaizinho querido, amém. Daqui a pouco a gente se encontra no culto do lar. Se Deus quiser. Beijo no coração. Fica na paz. É, vamos fazer o nosso coraçãozinho. Ó, nosso coraçãozinho cheio de amor de Deus. De carinho por você e por Jesus. Glória. Deus abençoe. Fica na paz. Deus abençoe. Espírito Santo.